Olá para você que se liga aqui no NBB na Web, um oferecimento de caixa para você a partir de agora, o nosso pós-jogo, trazendo todo esse terceiro dia de jogos da Copa Bianca. Estamos na rodada de número 4, a penúltima. Nesse momento você vai vendo imagens aí do jogo entre Minas e Botafogo, 70 para a equipe do Minas, 56 para o Botafogo. O Minas, concretizando essa vitória, se manterá com 100% de aproveitamento, assim como o Vasco, que venceu mais cedo a partida contra o Flamengo. Nós transmitimos ao vivo, 93 Vasco, 83 para a equipe do Flamengo. E mais cedo ainda, nós tivemos outra partida, tivemos o duelo entre a equipe do Vitória e do Solar Cearense, com vitória do time rubro-negro de Salvador. Portanto, Vitória e Solar Cearense deu vitória, Vasco e Flamengo deu Vasco, e o duelo que está no finalzinho, Minas e Botafogo, vai dando Minas. Cadu Guimarães, uma rodada de número 4, quarto dia da Copa Bianca, para a galera que acompanha o nosso pós-jogo, com duas equipes chegando a 100% de aproveitamento, Vasco e Minas farão a grande final. Isso aí, jogam amanhã ainda na última rodada, né? Uma última rodada que poderia definir isso, se o Flamengo tivesse até vencido o jogo, podia ter um triplo empate, mas com essa uma rodada de antecipação, Minas e Vasco se garantem no final da Copa Bianca, que vai acontecer na terça-feira, no último jogo, transmissão ao vivo pelo Sport TV. O Minas vencendo, e vencendo bem a equipe do Botafogo, o jogo tranquilo, faltando 4 minutos agora, 14 pontos de vantagem, o Minas não deve ter muitas dificuldades, e mesmo depois da vitória do Vasco, mesmo se o Minas acabasse perdendo esse jogo aqui, não poderia mais ser alcançado pelo Flamengo, mesmo que perca amanhã o jogo do Vasco e o Flamengo porventura vença o jogo contra o Solar Cearense, empatariam os dois times, e daí no confronto direto o Minas ganhou do Flamengo na primeira rodada. Então, garantido já nessa boa Copa Bianca, de um ótimo nível, uma ótima preparação para o NBB 10, as duas equipes indo para a final, Vasco e Minas, deve ser um jogo muito bom. Muita gente já participando conosco, você faz esse pós-jogo da quarta rodada da Copa Bianca, um oferecimento de caixa. O Brenner Rocha pedindo para a gente mandar um salve para ele, salve para você, Brenner. A Francis Schelles também conosco, Marcos Marinho, Jair Orte, Tedson Machado, a Sara Pugliese, a Ellen Lúcio, Marco Aurélio. Deixa aí seu comentário também, que a gente lê seu comentário. Se quiser fazer a sua pergunta, faça também, porque esse é o pós-jogo, a gente finalizando esse quarto dia de jogos da Copa Bianca. E o destaque do dia, sem dúvida, cada um, foi o duelo entre Vasco e Flamengo. A gente vai falar muito desse jogo. 93 para a equipe do Vasco, 83 para a equipe do Flamengo. Antes nós tivemos a vitória do Vitória para cima do Solar Cearense, e agora a equipe do Minas vai vencendo o Botafogo. Estamos nos minutos finais, restando 3 minutos para terminar esse jogo, para terminar essa partida. Daqui a pouquinho a gente vai conferir como foi o jogo do Vitória. Vamos chamar então os melhores momentos do Vitória. E o Vitória que nessa temporada já disputou a Liga Sul-Americana, Cadum, acabou não se classificando para a próxima fase, o torcedor do Leão ficou chateado, mas vai se encontrando na competição, jogou contra a equipe do Solar Cearense e venceu. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar esses lances desse duelo entre Vitória e Solar Cearense, mas antes a gente já está vendo o duelo entre Vasco e Flamengo, que a gente transmitiu ao vivo aqui no NBB na Web, um show, um sucesso de audiência, quase 70 mil pessoas assistiram esse jogo, que teve a minha narração, Guilherme Maia, os seus comentários, Cadum Guimarães, e reportagens da Giovanna Teresina. E a gente viu o Cadum, Vasco dominante, do primeiro segundo até o último de jogo, vencendo por 93 a 83. Começou num ritmo muito forte, o Vasco, que abriu uma vantagem no primeiro quarto, não perdeu essa vantagem durante o jogo todo, o Flamengo não esteve à frente do placar em nenhum momento, começou num ritmo fortíssimo, o Vasco nos dois lados da quadra. Atacou com alta porcentagem no ataque, teve alta porcentagem no ataque, a defesa do Flamengo bobeou algumas movimentações no início do jogo e marcou muito bem a equipe do Flamengo. Então o Vasco começou bem, teve um primeiro quarto ótimo, abriu uma vantagem boa, o Flamengo tentou encostar, chegou a 9 pontos, teve dois arremessos de 3 pontos que podiam encostar um pouco mais no placar, mas o Vasco absoluto conseguiu vencer e vencer bem.
E a gente dizia na transmissão de um jogo que teoricamente não vale nada, é amistoso, preparatório para o NBB nessa Copa Avianca, mas que vale muito, né? A rivalidade entre as duas equipes. O Vasco e a equipe do Flamengo tentou reverter a situação em vários momentos, entendendo isso também, o seu técnico Neto, e a equipe do Vasco muito consciente, jogando muito igual, jogadores se sobressaindo, Jovanoni em alguns momentos, o David Jackson assumindo o jogo no segundo tempo, o Lucas Mariano dominante dentro do garrafão, com ótimas assistências do Fulvio, o Gustavo veio muito bem do banco, o Gui Deodato muito bem, então a equipe que foi bem, Nezinho entrou bem, controlando o jogo, então a equipe que foi controlada, soube fazer muito bem o seu trabalho de controlar o ímpeto do Flamengo, que é uma equipe também fortíssima. A gente falou muito isso no jogo. Eu acho que são duas equipes fortes que chegam muito bem credenciadas para uma coisa distante ainda, né? Um título de NBB 10, que vai acontecer lá para maio, para junho, mas são equipes que devem brigar na ponta da tabela, que têm elencos fortíssimos. A gente conversava no início do jogo, 5 titulares de um lado, 5 do outro, e tem pelo menos mais 5 jogadores em cada banco que poderiam ser titulares, que entram pesado na rotação, que estão fazendo isso e fazendo muito bem. E então os dois técnicos têm isso à sua disposição, que vai poder rodar bastante o seu time para o ritmo não cair. Estou esperando grandes jogos dessas duas equipes no campeonato e grandes duelos, né, entre essas duas, que até esperavam fazer uma final aqui nessa Copa Avianca, jogaram hoje também fazer a final, mas o Minas surpreendeu e pegou a vaga, teoricamente, do Flamengo na final. Mas teremos pelo menos 2 confrontos ainda de Vasco e Flamengo no campeonato, será sensacional. Com certeza. Está com a gente aqui o Miguel Henrique, o Bruno Xavier, o Marcelo Gerri em São Bernardo do Campo, falando que o Vasco vai ser campeão desse NBB Caixa. O Jaiote está com a gente também, o Alex Moreira, a Dona Vera Teichmann. Vamos mostrar o finalzinho do jogo aqui, Dona Vera, daqui a pouquinho, entre Minas e a equipe do Botafogo. 76 Minas, 65 Botafogo, 11 pontos é a vantagem da equipe do Minas, restando 2 minutos para terminar essa partida. O Daniel Fudoli está com a gente também, dizendo que a equipe do Minas foi reformulada, conta aí com destaques para essa temporada, entre eles o GG, armador, né? A Isabela Xavier está com a gente, o Marcos Marinho, o Ezequiel Machado, o Pedro Albuquerque também. Então vamos colocar para a galera o finalzinho da partida entre Minas e Botafogo. Galera pedido, galera acompanhando aqui o nosso pós-jogo e na expectativa também do final deste duelo. Porque, Cadu Guimarães, a equipe do Minas, eu sinceramente não esperava 4 jogos e 4 vitórias nessa Copa Avianca. Veio muito bem, a equipe que se reforçou, né? Trouxe o técnico Espiga, que era assistente do Bial no Solar Cearense na temporada passada, alguns jogadores novos, 2 bons americanos, trouxe o Jefferson, que estava em Brasília, o GG, que estava em São Paulo, estava em Bauru, campeão em Bauru, o Teichmann também, que fez um grande trabalho no campeonato passado. Então é uma equipe que está jogando certinho, assim, a equipe que está jogando unida, está jogando um basquete legal de ver, e você percebe assim, e as equipes do Espiga, a gente acompanhou bastante o Espiga em Liga de Desenvolvimento, as equipes do Espiga tem muito disso, né? Os jogadores, você percebe que tem prazer de estar jogando junto, e ele testando várias formações. É uma equipe que se não estava entre as favoritas para título de NBB 10 nessa temporada, com esse início de preparação, com essa Copa, o que mostrou nessa Copa Avianca, é uma equipe que se credencia para estar lá brigando, dando trabalho para os grandes, e talvez se não estiver lá na frente, mas é uma equipe que deve incomodar bastante, vai tirar ponto dos grandes, vai dar trabalho para as principais equipes. Aí a bola de 3 da equipe do Botafogo. O Botafogo chega a 69 pontos. O Minas tem 78. O Minas tem 9 pontos de vantagem, restando 1 minuto e 40 para terminar a partida. Essa aqui é a última partida do dia aqui no Minas Tênis Clube da Copa Avianca. Amanhã nós teremos mais 3 jogos. Eu vou chamar a Giovana Teresino para falar sobre esses jogos de amanhã. Boa noite para você, Giovana. Copa Avianca no seu 4º dia hoje, mas amanhã tem muito mais, né? Tem muito mais, sim, Guilherme. Temos mais 3 partidas. Destas 3, vamos transmitir 2. Então, o primeiro confronto do dia, às 4 horas da tarde, Flamengo e Solar Cearense. E depois, a gente embala só às 8h30 da noite, com o último confronto do dia, entre Minas
e Vasco da Gama. É, e se está definido a posição de Minas e Vasco para a decisão do título da Copa Avianca, muito possivelmente o Flamengo será terceiro lugar, mas o quarto lugar ainda vai ser disputado amanhã. Então, quem chegar em quarto, que vai jogar contra, possivelmente contra o Flamengo, decisão de terceiro e quarto desse torneio, deve ser definido na rodada de amanhã. O Botafogo, com essa derrota, deve ser sexto colocado, deve disputar o quinto e sexto com Vitória ou Ceará, que e grande vitória do Universo Vitória hoje sobre o Ceará. Então, se tiver empate aí, o Vitória está classificado para disputar terceiro e quarto dessa Copa Avianca. E é o confronto, né, de amanhã também, o jogo do meio, que antecede a nossa última transmissão, é justamente esse jogo entre Universo Vitória e Botafogo. Arnaldinho errou o primeiro lance livre, acertou o segundo, o Botafogo chega a 70 pontos. O Minas tem 78, restando 1 minuto e 8 segundos para terminar esse terceiro e último jogo do dia aqui em Belo Horizonte. Também conosco, Paulo Henrique, a Renata Azevedo, a torcedora do Minas Tênis Clube, está com a gente. O Davi Pena e o Marcos Felipe são torcedores do Botafogo, estão acompanhando esse finalzinho de jogo entre Botafogo e Minas e o nosso pós-jogo deste quarto dia da Copa Avianca. Rafael Vieira está com a gente também, o Vinícius Barbosa, o Fabrício Primarano, o Odeiro Rolim, o Antônio Nicolau, o Gustavo Moraes, o Mauro Brasil, muita gente acompanhando aqui o nosso pós-jogo, Fernando Garcia, Pedro Albuquerque, Neivaldo também conosco, muita gente fazendo conosco este pós-jogo, este encerramento deste quarto dia de Copa Avianca. É isso aí, lembrando então que a gente está realmente no pós-jogo oferecido pela Caixa, não é a transmissão dessa última partida, mas a gente está aproveitando para mostrar alguns detalhes para vocês. E Guilherme, eu acho que é legal a gente destacar, eu não sei se todo mundo sabe, né, que os seis times estão praticamente hospedados no mesmo hotel. Então é legal a gente passar também para torcedores e para quem está acompanhando a gente, que o clima aqui é muito legal, muito amistoso, todo mundo se encontra no almoço, no café da manhã, no jantar. Quando termina uma partida, os jogadores também ficam aqui na arquibancada, no ginásio, para assistir os outros jogos, conversam entre si. Então é uma rivalidade muito boa, uma rivalidade muito saudável e uma rivalidade que com certeza a gente vai acompanhar de perto também quando começar o NBB Caixa. E é bacana que a coisa fica dentro da quadra, né? São jogadores que são amigos, às vezes convivem, até por já terem com tanta movimentação nas equipes, né? Jogaram juntos, conviveram juntos e passaram dificuldades ou tiveram sucesso em outras equipes, agora estão em equipes diferentes. Isso não muda nada o que entra na quadra, hora que a bola sobe, aí vale taça e o jogador não quer saber quem é amigo ou não. É, às vezes eu falo assim, o jogador às vezes é irmão, está com o adversário do lado, mas é adversário. Então essa amizade é legal, essa união é bacana, a união do basquete brasileiro, mas quando entra na quadra, cada um tem que defender o seu, e isso eles têm feito muito bem. A gente vê, por exemplo, o Vasco e o Flamengo, rivalidade imensa do dentro da quadra, alguns jogadores amigos pessoais fora da quadra, mas o jogo começou, o jogo foi quentíssimo, jogo pesado, pegado, foi bem legal. 37 segundos para terminar o duelo entre Botafogo e Minas. Vamos acompanhar esse finalzinho. 78 para a equipe do Minas, 72 para a equipe do Botafogo. Uma confusãozinha ali entre os jogadores. Conversando ali com os jogadores, o clima mais tenso nesse finalzinho. As duas equipes querendo a vitória. Alguma coisa ali com o Arnaldinho, os técnicos. Deu falta do Arnaldinho. Aconteceu uma trombada entre o Arnaldinho e o camisa 22 do Minas, Rockmore. Deu falta do Arnaldinho e depois na sequência uma falta de um outro jogador e depois uma antidesportiva dele. Essa situação já estava complicada para a equipe do Botafogo, com 6 pontos atrás, tomando uma falta antidesportiva agora, complica. O Arnaldinho vem ali, fala com o jogador do Minas, provoca, a torcida pega no pé do Arnaldinho. O Arnaldinho é um jogador muito experiente, conversa ali agora com o GG. Clima realmente de campeonato, né, Giovana? Se não estamos ainda no NBB Caixa, mas a Copa Avianca já está pegando fogo. Todos os jogos estão assim, é impressionante. Às vezes a gente sente que é realmente só um amistoso, né? Você entra em quadra pensando, ah, esse jogo não vai ser tão pegado assim, é só um amistoso. Mas não, eles levam muito a sério esses confrontos, principalmente porque eles sabem que essas 6 equipes que estão aqui participando da Copa Avianca são equipes fortes, equipes de camisa, e vão brigar mesmo diretamente no NBB Caixa. Então, quanto mais proveito você tirar, né, conhecer o adversário, unir a sua equipe, melhor ainda.
E é bom assim também, né, Maia? Quando o jogo é muito sem graça, não vale tanto a pena. É bom quando tem essa pegada que você fala, ó, o negócio tá sério mesmo. Com certeza. Torcida do Botafogo acompanhando aqui. O Thiago também conosco. O Rafael Gomes falando pra gente mandar um abraço aqui pra Andresa, que tá acompanhando também. O Júlio Menezes também tá com a gente. O Bruno Delaia, o Rafael Milão, o pessoal fazendo com a gente esse encerramento do quarto dia da Copa Avianca. O Minas chutou os seus lances livres, chegou a 80 pontos. O Botafogo tem 72, 35 segundos agora para terminar a partida. E o GG, talvez o maior reforço da equipe do Minas para essa temporada do NBB Caixa. Foi campeão do NBB Caixa na última temporada pela equipe do Bauru. 2 pontos e a falta para a equipe do Minas, que vai vencer o jogo, Cadum, e assim como o Vasco. Está 100% na Copa Avianca. As duas equipes farão a final na terça-feira. Porém, antes tem uma prévia dessa final. As duas equipes vão definir quem chega na final 100% e quem não chega. Amanhã, 8h30 da noite, tem Vasco e a equipe do Minas ao vivo com transmissão do NBB na web. É isso aí. Falando desse tipo de jogo, nesse jogo pegado, o jogo que a gente gosta de ver, é o jogo que a gente percebe que os jogadores gostam de jogar, né? Todos eles. E a gente tem visto isso aqui, nós vimos isso nessa rodada, nos 3 jogos, um jogo bastante pegado, bastante legal de ver isso, essa intensidade, porque as equipes, início de temporada, tem toda a sua projeção do que querem fazer e pretendem fazer durante o ano, então isso já dá uma prévia do que vai ser, confrontos assim muito pegados, e a gente está falando assim, preparação para o NBB, mas vamos imaginar um jogo disputado como esse sendo jogado lá no ginásio do Botafogo, um jogo Vasco e Flamengo novamente no NBB, valendo posições na tabela. Então, coisa sensacional e esse NBB promete ser mais equilibrado ainda do que foi o NBB 9. E isso é o maior ganho possível para o basquete. Realmente. Lembrando que amanhã também, além de Vasco e Minas, às 8h30 da noite, a gente transmite mais cedo, às 16h, o duelo entre Flamengo e Basquete Cearense. Então você, torcedor do Flamengo, torcedor do Basquete Cearense, você amante do basquete, fique ligado. Às 16h, Flamengo e Basquete Cearense. Aí a gente dá uma pausa e volta com o finalzinho de Botafogo e Vitória e o início da transmissão para Vasco e Minas às 8h30 da noite. Segunda-feira geralmente é chata, tem que trabalhar, ir para a escola, para a faculdade, mas essa segunda, para quem gosta de basquete, vai ser muito legal. Cada um com 2 jogos do NBB na web na Copa Avianca. Pois é, a gente que estava com saudade, né, Guilherme, de transmitir os jogos, de estar presente no ginásio, de estar vendo, com certeza o público do basquete da mesma forma também sentia saudades e contando os dias para chegar do NBB e essa prévia dessa Copa Avianca, sensacional, para matar um pouco a vontade do que vai acontecer no NBB 10, que tem estreia já no próximo dia 4, com transmissão ao vivo do jogo de abertura Bauru e Paulistano, jogo que foi final no campeonato passado, série decide melhor de 5, a gente fez o pré e o pós-jogo, no dia 4 com transmissão do Sport TV e da Band. Vão fazer novamente o duelo que fez a final da temporada do NBB 9. Sensacional. E nós entramos na transmissão a partir do dia 9 com a Mogi Solar Cearense e depois no dia 10 em Franca, Franca e Paulistano. 2 times que estão jogando a final do Campeonato Paulista. Então só jogos equilibrados demais. Amanhã, só jogo, né? Top. Jogo 3 também do final do Paulista, vale lembrar. Lá no Clube Atlético Paulistano em São Paulo. A não dá pra palpitar, tá empatada. A série tá 1-1, né? Vantagem de Franca, Paulistano foi lá, roubou um jogo lá em Franca, venceu, fez 1-0, Franca empatou num jogão, o segundo jogo, 1-1, vai pro jogo 3, um duelo sensacional nessa final do Paulista. Vamos acompanhar o finalzinho de jogo, Minas acerta mais um lance livre, 85 Minas, 75 Botafogo, 10 pontos, a vantagem do Minas nesse último jogo do quarto dia da Copa Avianca de basquete, você curtindo com a gente o finalzinho desse jogo e o pós-jogo deste quarto dia, um oferecimento de caixa para você. A equipe do Botafogo vai para a linha do lance livre, restando 10,9 segundos, tentando diminuir a diferença. Lembrando que o Botafogo é o atual campeão da Liga Ouro, ganhou a Liga Ouro e se credenciou para disputar o NBB Caixa. E agora? É, pois é, a galera um momento gosta, muito, né, legal, hoje. Todo mundo aplaude porque entrou pela primeira vez no jogo o Marcos. É um jogador super novinho, está iniciando a carreira no adulto. Saiu Wesley,
E é muito bacana, né? Porque é pouco tempo de quadra, mas e ele joga de óculos. Ele joga assim de óculos. Assim como o Grant, né? Da NBA, né, Cadu? Que lançou moda. Era o Grant, né? Que jogava. Olha esse Grant. E foi legal porque ontem a gente participou do Media Day e ele tava com óculos de grau normal. E ele falou, olha, eu acho que eu vou tirar o óculos pro Media Day. Eu falei, não, tudo bem, mas você joga com algum óculos? Ele falou, ah, eu jogo com um óculos especial, né? Pra jogo mesmo. Eu falei, ah, então coloca. E ele colocou e as fotos ficaram super legais, que é um baita estilo, né? É a marca registrada dele, exatamente. Né? Assim, no futebol tinha também o Davids, né? Quem se lembra do Davids, jogou na Juventus. Tinha o Grant na NBA. Legal, é o estilo dele, é o estilão dele. Jovem jogador do Minas entrando aí, jogando de óculos. 4,5 segundos para terminar. O Minas está na linha do lance livre, vencendo 85 a 77, 8 pontos. A vantagem do Minas, que vai vencer a partida e vai seguir 100%. Torcedor do Botafogo ligado com a gente também. O Heitor Lins, pessoal da Folgada. E dizendo aqui que o ginásio Oscar Zelaya será o caldeirão do Botafogo neste NBB. A Roberta do Carmo está com a gente também, o Wanderson de Jesus, o Rogério Ciborgue. Muita gente acompanhando a gente ao vivo aqui no Facebook. Vai terminar a partida, Jamal coloca velocidade, vai tentar pontuar para o Botafogo. Ainda consegue anotar mais 2 pontos para o Fogão. O norte-americano Jamal. É fim de jogo aqui em Belo Horizonte. 87 para o Minas, 79 para o Botafogo. A Giovana Teresino vai ouvir os destaques do jogo, onde o Minas consegue uma bela vitória por 8 pontos, cada um. Se o Vasco venceu por 10 pontos o Flamengo, 93-83, o Minas venceu o Botafogo por 8 pontos, 87-79. E amanhã vai ser uma bela prévia da final, esse duelo entre Vasco e Minas, para a gente ver quem vai terminar a primeira fase 100%. Dois jogos para essas duas equipes, para estudarem para amanhã, principalmente o primeiro jogo, para ver o que pode fazer, até onde pode chegar. E com certeza são duas equipes que tem muito a mostrar ainda nesse NBB e vão já começar nessa Copa Avianca, nesse último jogo da fase de classificação e também na final. E a gente estava falando da disputa de terceiro e quarto, né, que o Flamengo quase lá, mas joga amanhã Solar Cearense e Flamengo. Se Solar Cearense ganhar, ficaria ele em terceiro lugar e o Flamengo em quarto, os dois disputariam. Pelo confronto, o Solar Cearense ficaria na frente, disputariam eles os dois a decisão de terceiro e então quarto. Então fala pra gente, Cadu, como é que ficou a classificação da Copa Avianca após esse quarto dia? Vasco e Minas, 4 jogos e 4 vitórias em primeiro lugar. Em terceiro lugar, o Flamengo com 4 jogos e 2 vitórias e 2 derrotas. Em quinto lugar, Vitória e Ceará com 4 jogos, 1 vitória e 3 derrotas. E em último lugar, em sexto lugar, o Botafogo com 4 jogos e 4 derrotas. Preocupa o Botafogo para você, Cadu? 4 jogos e 4 derrotas? Eu acho que também é um time novo, tanto no NBB, a gente falou, ganhou a Liga Ouro ano passado, como jogadores, tentou montar, trazer alguns jogadores que já com participação em NBB, então uma equipe que está em formação. Eu acho que não é uma equipe que vai brigar lá em cima na tabela, acho que deve estar no meio da tabela e precisa crescer dentro do campeonato. Mas isso é uma coisa natural de acontecer. Essa Copa foi exatamente montada e pensada para isso, para dar jogo para essas equipes que tem pouco intercâmbio, né, que não tem um campeonato estadual forte ou que nem tem um campeonato estadual. Então eu tenho certeza que essas equipes, a gente analisar Botafogo ou outras equipes, Solar Cearense, o próprio Vitória, apesar de estar jogando a Liga Sul-Americana, ter jogado a Liga Sul-Americana, são equipes que vão crescendo na competição, jogadores que vão se entrosando, os técnicos vão conhecendo melhores formações. Então eu acho que o Botafogo tem a crescer sim durante o campeonato. Galera participando com a gente, daqui a pouco a gente vai ouvir os jogadores do Minas, do Botafogo, que fizeram esse último jogo desse quarto dia da Copa Avianca. O Zé Maria Amoroso acompanhando a gente, um abraço para você, Zé Maria. O Guilherme Acasso com a gente, o Vinícius Stoian também conosco, Felipe Souza, a galera fazendo com a gente essa transmissão da Copa Avianca. E daqui a pouquinho a Giovana vai bater um papo com os jogadores, eles estão ali no centro da quadra conversando, né, Gia? É, isso está acontecendo no final de toda a partida, os jogadores se reúnem, cada um no seu cantinho, com a comissão técnica e os técnicos também, para bater um papo, né? Acho que é uma análise geral dos jogos, o que eles podem melhorar, da expectativa para esses últimos 2 dias, o pessoal do Minas já se dispersou. E é legal porque agora a torcidinha está gritando MVP para o Wesley, que ele jogou realmente muito bem hoje. Vamos tentar bater um papo com ele. Vamos ver se a gente consegue pegar o Espiga também. Acho que é um assunto legal de tratar com ele, né? Pela primeira vez vou entrevistá-lo
como head coach, né, como técnico principal de uma equipe adulta. Só aconteceu na LDB. Então vamos ficar de olho aqui, Guilherme. Eu já chamo você para a gente bater um papo. Também com a gente o Roberto Tiburcio em Contagem, aqui pertinho de Belo Horizonte. O Matheus de Freitas também, o César, acompanhando a gente de Bauru. Igor Freitas perguntando quando acaba essa fase. Termina amanhã. Termina amanhã. A equipe do Vasco e do Minas já estão classificadas para a final. Se enfrentam amanhã, teremos outros dois jogos. Dois deles com transmissão do NBB na web e a grande final na terça-feira. Vamos para a quadra com a Giovana Teresino. Vamos lá, então. Eu estava conversando com o GG, que um pouquinho mais cedo no jogo, Flamengo e Vasco, a mulher dele estava aqui com a filhinha. E eu falei que eu estou completamente apaixonada por ela. Muito fofa, GG. Vamos falar, então, agora de basquete, falar um pouquinho de jogo. Eu queria te fazer uma pergunta primeiro. Eu acho que é muito interessante a gente chegar agora, no final desse quarto dia de competição, e ver que o Minas continua invicto. Era uma coisa que a equipe esperava? Ou estava no planejamento, claro, conseguir vencer, mas talvez não fosse uma certeza por estar no começo ainda? Eu acho que quando se trata de esporte, não tem como prever nada, né? O esporte é gostoso, é prazeroso por isso. O favoritismo fica só fora de quadra. Quando começa o jogo dentro das quatro linhas, eu acho que o basquete mostra a cada dia que não existe isso de favoritismo. Então a gente fica muito feliz por terem essa dúvida do nosso trabalho, né? Acho que o projeto do Minas é um projeto muito ambicioso, muito grande e merece ser enaltecido. É um começo de temporada da maneira que está sendo. Numa Copa Avianca com grandes times, com times que foram montados para disputar o título do NBB. Então acho que tem que ser enaltecido o grande trabalho que vem sendo feito e pensar que nós temos 2 meses de trabalho. Isso aqui é só o começo, a gente sabe que a importância do trabalho é o NBB. A gente se prepara para isso, que cada dia, cada edição é um campeonato mais disputado. E a gente fica muito feliz de ter esse reconhecimento ao nosso trabalho com tão pouco tempo. Se a gente pensa um pouco mais para frente, então, a longo prazo, já vislumbrando o NBB Caixa, o que a gente pode esperar dessa equipe do Minas quando estiver ainda mais fortificada, ainda mais unida? O que a gente pode esperar, então, do seu time, GG? Vocês podem esperar muito mais do que vocês estão vendo aqui. Eu acho que isso aqui está sendo uma base para a gente. A gente não teve campeonato estadual, então os nossos desafios foram todos aqui. Então a gente espera tirar disso as lições para crescer, para melhorar. A gente tem muita coisa para melhorar, acho que o time pode render muito mais, mas a gente está muito satisfeito com o começo de temporada que nós estamos tendo. Mas pé no chão total, o basquete, como eu falei, o esporte ensina cada dia, mas é muito melhor se aprender com as vitórias do que com as derrotas. Então é só parabenizar o grupo, que está tudo focado em melhorar e focar a longo prazo. Então isso eu acho que é a principal qualidade desse grupo. Muito obrigada, GG. Obrigado pelo elogio, minha filha, o papai agradece. Carisma em pessoa esse GG, obrigada GG. Emendar, então agora vai ter um papo com o Gabriel da equipe do Botafogo. Você consegue explicar para mim, ou tentar descrever, por que o Botafogo ainda não venceu nessa Copa Avianca? Olha, explicar é difícil. A gente acredita que a gente está num processo de evolução. A gente não teve estadual no Rio de Janeiro, a gente fez alguns amistosos. E, então os nossos testes estão sendo aqui, para a gente poder acertar o que está certo, o que está errado. A gente tem errado bastante, lógico que a gente está bem chateado pelas derrotas, mas a gente está pensando a longo prazo, a gente está tentando levar tudo isso aqui como um aprendizado, como um bom aprendizado, porque são jogos seguidos, né? não tem muito tempo para lamentar, e contra grandes equipes fortes. Então esse é o nosso pensamento, é evoluir, tentar corrigir os nossos erros dia após dia e seguir trabalhando. Amanhã tem outro jogo, terça-feira tem outro jogo e assim por diante. Fechado, Gabriel. Muito obrigada. Obrigado, eu que agradeço. Bom, eu vou chamar aqui então o Wesley. Tava sendo ali, ó, MVP pela torcida. Jogou muito, Wesley. Parabéns pela vitória. Eu tava conversando com o GG, que é muito interessante a gente chegar no quarto dia de competição e ver que o Minas ainda não perdeu. Tá invicto, jogando em casa para uma equipe nova, com um técnico novo, toda reestruturada. Então, queria que você fizesse uma análise desses 4 primeiros dias da competição. Boa noite. A gente está conseguindo colocar em prática o que a gente vem treinando na pré-temporada. E acho que foi esse o intuito desse torneio. E queria muito agradecer, primeiro, a comissão técnica e meus companheiros de equipe, que me ajudam bastante aí para a gente conseguir essa vitória também. Para vocês, que são jogadores, qual é a importância de um teste como essa Copa Avianca, onde vocês têm a oportunidade de conhecer um pouco melhor e confrontar, né, 5 equipes, tirando a de vocês, fortíssimas, que duelam agora no NBB Caixa? Sim, são 5 equipes que vão disputar títulos, né? Com a nossa
tomara 6 equipes. Então, é de suma importância, é muito importante mesmo a gente estar aproveitando ao máximo. Tá ótimo, Wesley. Muito obrigado e parabéns. Agora sim, então, a gente conversa com o técnico do Minas Tênis Clube. Muito legal, porque é a primeira vez que eu vou entrevistar o Espiga como técnico principal de uma equipe adulta. Espiga, parabéns pela vitória, mais uma vitória. Eu queria que a gente pudesse... vamos estudar um pouco, né? Fazer uma análise, porque eu acho que é uma equipe que está no começo, uma equipe que foi montada, mudou também o técnico. E é interessante perceber, eu falava isso com o Wesley e com o GG. Não perderam ainda. E são equipes fortíssimas. Por mais que sejam testes, são duelos difíceis. Então, o que você tira de proveitoso desses 4 primeiros dias? Ah, eu tiro muita coisa, né? Acho que dá para tirar muita coisa, porque cada jogo foi uma história, né? Assim, aconteceram situações táticas diferentes, que a gente conseguiu ofensivamente sair dessas situações, né? Muita maturidade, a equipe, surpreendentemente, eu não esperava esse momento, né? Estarem com essa maturidade, até porque a gente treinou muito, pouco jogo, né? Mas tiro muita coisa, né? Eu acabei de falar com eles agora, que agora o Botafogo, por exemplo, hoje marcou uma pressão zona 2-2-1, atrapalhou a gente de alguma forma, desorganizou a gente no ataque de alguma forma. Que bom que aconteceu, vamos estudar, vamos trabalhar isso, demos bobeira, mas também por outros momentos saímos bem disso, nos portamos bem. Então, eu acho que cada jogo foi enriquecedor para a gente. Aí, lógico, aí tendo resultado e saindo dessas situações, né, com vitória e tudo, só nos dá mais confiança. Eu que estou começando o trabalho com eles, a gente fala muitas coisas dia a dia com eles, e aí, pô, ó, tá dando certo, pô, estamos ganhando, acredita no que eu estou falando e tal, vamos juntos. Isso é importante para o meu trabalho também no dia a dia. Então, acho que eu tiro bastante coisa, cara. Vai ser um material muito legal para a temporada, esses jogos aqui. Que a gente tem que relevar também, que, né, todas as equipes estão rodando muito. Eu sou o único técnico novo, né, das 6 equipes, eu sou o único técnico novo, que é aquelas coisas assim, não sabia muito o que ia acontecer. Então, eu estou usando tudo, não estou, né, escondendo nada, tentando revezar um pouco, não desgastar. Eu tenho um grupo enxuto, né? Mas acho que faz parte, acho que a gente tem que jogar, acho que a gente tem que botar a cara a tapa mesmo para se sentir confiante para começar o campeonato. Saber que realmente o que vale é o NBB, né? O Copa Avianca é um torneio fortíssimo, excelente, preparatório, mas o nosso alvo, né, até mesmo físico, técnico, acho que a gente vai alcançar mais à frente. Agora, como técnico, qual é a sua prioridade com esses jogadores? Eu achei muito bacana porque ontem, durante o Media Day, numa conversa que eu tive com o GG rapidamente, eu falei que o clima estava muito bom. E ele falou que isso é uma característica sua, que você preza muito por uma união de grupo e que você está tentando, da melhor forma possível, unificar esses meninos para eles se darem bem, para conseguir criar uma consistência. Então, na sua opinião, em primeiro lugar, tem que ter esse bom convívio e essa harmonia para aí sim isso se mostrar dentro de quadra? Sim. Eu, na hora que escolhi esses jogadores, eu dei muita atenção a isso. Não adiantava ser só um grande atleta, meter bola de 3 pontos, fazer isso, fazer aquilo. Não. Eu pensava em boas pessoas, em bons profissionais, pessoas de caráter. Porque é muito dura essa vida de atleta. Os caras treinam demais, eles sacrificam muito. Então tem que valer a pena você estar aqui. E quando você tem um grupo assim, que você consegue criar essa harmonia, aí é bom, aí fica gostoso. Porque senão tem um que faz um papinho aqui, um papo furado, joga uma conversa fora, aí não é legal, né? Então acho que... Para mim é assim que eu gosto de trabalhar, eu gosto de vir aqui e tá bem com eles, né? Eu falei para eles ontem, a gente fez o Media Day, depois viemos para quase 9 horas da noite, os caras sem jantar, e eles vieram na maior alegria. Eu falei, pô, legal, vocês estão afim de ficar junto, estão curtindo isso. Então, quando começa a falar, pô, tinha que jantar, começa a ter outras prioridades, e estar aqui é legal para eles, então, e para mim também. Então isso aqui vai ser, acho que é o diferencial, isso que faz ficar gostoso, dependendo do resultado. Ganhar, perder, se perder, pô, um vai ajudar o outro, a gente vai conversar junto, né? Ganhar, pô, a gente vai celebrar, e vai ter tesão para vir no dia seguinte trabalhar de novo, porque só está começando. A gente ainda vai ter obstáculos, a gente vai ter momentos que... Vai ter altos e baixos aí, né? Não vai ser só alegria, não. Vai ter coisa também difícil, derrotas que vão ser difíceis de digerir. Pô, não queria ter perdido esse jogo.
porra, aquele joguinho, cara, quase que ganhou, que era pô, tinha um time mais forte e tal. Assim, eu acredito nisso, eu gosto. Se o GG falou isso, porra, ele é um outro cara também que batalha muito isso. Ele é um cara de alto astral e ele semeia isso todo dia também, né? Chega pra treinar, não tem um dia que ele tá chateado ou que tá sem ontem, ele ria, né? Nunca vi um cara rir tanto no Media Day. Então ele se divertiu lá pra caramba e passa isso pra todo mundo. Importante, é um dos líderes da equipe também nesse aspecto. Me ajuda muito nessa coisa de... Pra fechar, então, amanhã temos um obstáculo, como você disse. Acho que é o jogo mais importante. Antes da final, vocês vão enfrentar a equipe do Vasco, que também tá invicta. Queria que você falasse um pouco sobre esse jogo. O que você está esperando? O que você destaca de qualidades da equipe do Vasco? O que a gente pode esperar do confronto? Então, acho que vai ser um jogão. Né? Temos dois jogos, né? Na verdade. Contra ele em seguida. Três, talvez. A gente vai estrear contra o Vasco. São três jogos. Então, é... Ah, cara, vamos trabalhar. Acho que para mim é um prazer estar numa situação dessa, né? De jogar um último jogo, dar de classificação, depois jogar uma final com o Vasco, uma equipe dessa, né? Tão gabaritada, técnico, pô, excelente, comissão técnica toda, jogadores, né? Nem se fala. Então, isso é um privilégio para mim. Eu vou tentar curtir esses três jogos aí seguidos, né? Que vamos ter. Acho que vai ter muita... Acho que vai ter muito debate, debate não, como é que se fala? Um duelo assim, tático, vamos experimentar várias coisas, botar em xeque, pra tentar ver uma hora, ver o que, dá certo, né? Então, acho que vai ser por aí. É isso então, batemos um papo com o Espiga. Espiga, muito obrigada, vai descansar que você merece, a gente se vê amanhã. É, descansar nada, já tô pensando amanhã o que eu vou fazer, o que vai rolar. Agora não descansa mais não, só no final do NBB. Fala que obrigado, ele aprendeu com o Bial, viu, Jean, falar aqui. O Maia acabou de me falar que eu acho que você aprendeu com o Bial a falar muito bem assim nas entrevistas, tá? Com certeza, aprendi muita coisa com ele, aprendi muita coisa. Mas a principal mesmo é de ser correto, é de respeitar as pessoas, de tentar ser ético, não mudar minhas ideologias pelas facilidades, né, pelas coisas que convém a gente. Se eu for por um caminho, é aquele que eu acredito, sem precisar fazer nada para ninguém. Então, isso eu aprendi muito com ele, essa convivência, tenho muito orgulho disso e vou levar isso para a minha vida toda. Muito obrigada, Espiga. Tá bom, obrigado a vocês, parabéns de volta, né, vocês nas transmissões. Foi legal, espero que... seja um jogo bacana para a transmissão também. Será. Obrigada. Obrigado. Bom, gente, é o seguinte, eu vou repassar então, que é realmente muito curioso isso que o Espiga me falou. São três jogos agora na sequência do Minas Tênis Clube com a equipe do Vasco da Gama. Eles se enfrentam amanhã, no penúltimo dia de Copa Avianca. Se enfrentam depois de amanhã, na terça-feira, para pegar aqui, ó, ver quem que leva o título da Copa Avianca. E a estreia de ambas as equipes são exatamente com esse confronto. Então, Minas Tênis Clube e Vasco se enfrentam também no primeiro jogo deles na temporada 2017-2018 do NBB Caixa. Trabalhos finalizados, eu vou ficando por aqui. Muito obrigada a todos pela atenção. E não se esqueçam que amanhã a gente volta a partir das 4 horas da tarde com Solar Cearense e Flamengo. Um beijo para todo mundo. Boa noite, Gi. Amanhã tem mais. É, o Espiga dando boas entrevistas, né? Foi auxiliar muito tempo do Bial no Solar Cearense. E entrevista boa é assim, quando o cara fala com o coração, né? Não aquele negócio manjado que a gente está acostumado a ver. Seguinte, quarto dia da Copa Avianca, tivemos o primeiro jogo. Vitória 76-69, Solar Cearense. Bela vitória do Leão Rubro-Negro de Salvador, vencendo o primeiro jogo, 76-69. No segundo jogo, com transmissão ao vivo do NBB na web, o Vasco bateu o Flamengo, 93-83. Tivemos uma super audiência nesse domingão, mais de 70 mil pessoas acompanharam aí a nossa transmissão. E curtimos o finalzinho deste duelo entre Botafogo e Minas. O Minas ganhou do Botafogo, 87-79. Classificação da Copa Avianca após 4 rodadas. Vasco e Minas têm 4 jogos e 4 vitórias. Flamengo, 4 jogos e 2 vitórias. Vitória e Solar Cearense, 4 jogos e 1 vitória. O Botafogo, 4 jogos e 4 derrotas. Amanhã,
quinto e último dia de Copa Avianca na primeira fase, nós teremos às 16h, Solar Cearense e Flamengo, com transmissão do NBB na web ao vivo. A partir das 16h, estaremos aqui ao vivo com você, para Flamengo e Solar Cearense. Depois, 18h15, tem Botafogo e Vitória. E nós voltamos ao vivo às 20h30 com Minas e Vasco. E o finalzinho desse jogo, Botafogo e Vitória, vamos trazer o finalzinho para você. E vamos trazer Minas e Vasco, tá certo? Então, por volta de umas 8 horas, a gente já deve estar ao vivo aí com o finalzinho de Botafogo e Vitória e a íntegra de Minas e Vasco. Então, a partir das 16h, tem mais Copa Avianca no seu quinto dia da fase classificatória, Cadum. E na terça-feira, a grande final, que já está definida entre Vasco e Minas. Uma competição que está sendo muito legal pré-NBB Caixa. Legal demais, e os times estão aproveitando muito bem essa situação de poder estar jogando, como a gente já falou e os times falaram, não tem competição estadual como tem os times paulistas, então se preparam bem com jogos de nível altíssimo. Então as equipes que estão aqui na Copa Avianca realmente estão se preparando bem para esse início de NBB, NBB que vai ser muito disputado, que começa agora em novembro e vai terminar só lá em junho. Então bacana demais. E as equipes aproveitando isso. Grandes destaques, grandes nomes individuais em que chegaram nas suas novas equipes, então estão às vezes se adaptando a sistemas táticos dos seus novos técnicos, então todos os times, todos os jogadores individualmente têm muito a crescer, estrangeiros novos chegando. Queria destacar o do Flamengo, o Rett, me impressionou, condição física, atlética muito grande, jogador que deve fazer um grande trabalho na NBB, então eu acho que os times estão se montando, se preparando muito bem, aproveitando essa oportunidade de jogar entre eles agora nessa Copa Avianca. Jogos diários, jogos fortes, e amanhã vamos para essa última rodada da fase de classificação. Legal, muita gente acompanhou o nosso pós-jogo, um oferecimento de Caixa, o Kaique Luciano, o nosso presidente da Liga Nacional de Basquete, o Rossi, dizendo que o Wesley está jogando muito pelo Minas, é verdade. 32 pontos hoje. Vai ser muito legal a gente ver o Wesley jogando contra a forte equipe do Vasco amanhã. 8h30, portanto, Vasco e Minas. E mais cedo, às 16h, Flamengo e Basquete Cearense. O Jandir Felinto também conosco. Muita gente fez conosco esse pós-jogo da Copa Avianca com oferecimento de Caixa. Portanto, amanhã, dois jogos ao vivo para você acompanhar com a gente. Maiores informações nas nossas redes sociais, @NBB, no nosso canal no YouTube também e no nosso site oficial lnb.com.br. Você esteve comigo, Guilherme Maia, com o Cadum Guimarães, com a Giovana Teresino, nesse pós-jogo do quarto dia da Copa Avianca, um oferecimento de Caixa. Um abraço para você e até amanhã com o quinto dia da Copa Avianca, preparação para o NBB Caixa 10. Um abraço para você.